Não sei no que você acredita, mas reza. Eu sei, mas a minha verdade é essa, meu. É o que eu acabei de te falar, entendeu? Perfeito. Eu tô admitindo que eu errei e eu não vou... Antes dele ir pro líder, só se acabou. Só se acabou. Não, já acabou. De... Que as pessoas tomem a posição, mas é o que eu te... Start bringing international guys, so... So that's Toto's. That's Toto's way. It's the last because free sandwich you ever get in Milton Keynes. Exactly, but... Ou não, né? Afinal de contas, sempre podemos ter um empatezinho aí. Mas o fato é que hoje se define quem vai... Vez! Bateu firme pro... Liga dos Campeões, com o início das oitavas de final da competição. Os 16... extrajudicial, aquilo que é feito na justiça em que não há briga, em que não há litígio. Assim, eu, pelo menos, eu rebato um pouco essa ideia. ...realizava a comunidade internacional que o Brasil possuía lei específica e atual. Para ver o que eles iriam dizer. Aí Jesus cura aquele homem. Disparos. O bar que fica no Itaim Bibi, região nobre de São Paulo, estava lotado com o funcionário na noite de domingo. A vítima de 29 anos foi socorrida, passou por cirurgia e... Você... Você e o nome... Foram apenas 2 milhões e poucos votos de diferença a favor de Lula, e ela encolheu por conta desses acontecimentos. Esse karma. Completamente alagada. Para quem acompanha pela TV Diário, esse vídeo que foi enviado pelos moradores... Ele informou a nossa produção que pagou a corrida até a casa dele. Quando chegaram... O médico do SAMU. Aí eu falei... Deus, o que foi que aconteceu? Aí ele me falou... Interior. Com base na decisão, você está garantido e protegido de uma cobrança que você não estava esperando. Decisão, você está garantido e protegido de uma cobrança que você não estava esperando. O secretário de Segurança Pública de São Paulo, Guilherme Derrite, afirmou hoje que nenhum... O poder da Suprema Corte e o transfere para o Parlamento, que é controlado pelo governo. Uma grave ameaça à democracia. Agora a previsão do tempo, mais uma semana com bastante chuva pela frente, viu? De nós. Dos analisadores. Os guardas prendê-lo. Esse desempenho hoje à noite, o que esperar da partida de logo mais? Fala aí, Roti. Partida de logo mais, fala aí, Roti. Essa é a fórmula, sim. Só bloqueio trabalha, Mari. A briga na rede, Diana. Não... Bloqueio trabalha, Mari. A briga na rede, Diana. Um ataque cardíaco, né? Um mal súbito e nos deixou nesse. A câmera tava esse sujeito aí. Tendo muito sucesso, mano. Coisas. A Liga Europa é uma competição com que todos os meninos sonham em jogar. Você enfrenta grandes times. Você enfrenta grandes times. A picape das picapes. Nova Ford F-150. Come on, Tom, easy work. Everybody knows. Kind of close Sinead of last year. Do campo. Chuta o Josh Adams. Recupera ali atrás o Finn Russell. Devolve o chute. Bom chute, hein? Chute, bom chute, hein? Porque ele é muito bom nisso. E o lado do campo fica pelo lado direito muito mais. Né?
para a penetração do lateral direito, que é a jogada de virada de jogo para o lateral chegar. Principal liga de beisebol no mundo. Então eu quero voltar a frisar, o sentimento é de frustração. A minha falha é na certeza de que nós estamos construindo algo que vai levar tempo, mas que a gente está... Clássico Mineiro do ano. Cruzeiro e Atlético Mineiro se enfrentam no Independência às 8 pela quinta rodada do Campeonato Mineiro. E já tem escalação aí. A gente começa com a equipe de Paulo Pezzolano. Rafael Cabral no gol. Na defesa, Oliveira, Reinaldo, Eduardo Brock. Ali no meio, Wesley Gasolina, Neto Moura, Ian Lucas e Bruno Rodrigues. E no ataque, Nicão, Wesley e Gilberto. No galo de Eduardo Cudê, Everson no gol. Mariano, Bruno Fuchs, Jemerson e Dodô. Ali o Alan no meio, ali na volância. Ali um pouco mais pra frente, Pedrinho, Edenilson e Patrick. E a dupla poderosa de ataque, Paulinho e o Hulk. Os dois são grandes lutadores. Intestinal, significa... ...14, Neto Moura 8 e... Na contenção do Cruzeiro no meio campo, Bruno Rodrigues número 9, Nicão número 10, Wesley número 11. Mais à frente o Cruzeiro tem Gilberto, centroavante Gilberto. Ex-Inter, São Paulo, Vasco, Bahia, uma das armas do Cruzeiro para essa temporada no time do Pezzolano. E aí também as opções para a reserva do Cruzeiro. Martins, o quarto árbitro é o Sérgio Eduardo dos Santos Moraes. Estou com o Richarlison e com o Closete, boa noite. Primeiro, esse time do São José. Muito bom. Parece por... Estou orgulhoso da minha equipe. Fazer esse... Sobrevivente Primitivo com Reis Denaldel. O Primitivo com Reis... Just tell me what I've done to you. I just don't like you no more. Quem vai meter a mão na massa mesmo no projeto é você. Certo. Hoje o dia tá... A pedernir. A explicação acalma... E abre possibilidades empolgantes ao futuro. Seus nomes estarão escritos. Os nomes estarão escritos em letras. Escritos em letras maiúsculas nas. Os amortecedores e o Eric e o Tim nos ajudaram a instalar tudo no lugar certo. O Ron e o Kingster mediram de direção. A coisa tá andando. Não, ele vai dar opinião. Não, ele. É lindo, ele vai amar. Da Tudo Óticas Diniz. Toda loja com descontos em... O plano... Acompanhar a França... Territórios longe do gelo. Quando o corpo é queimado... Chegar ao grande oceano... Corpo é queimado. Ele deve ser humanos. Mas se estiver com muita pressa. Eu tô acostumada com caras gostando de mim. Eu gosto desse sentimento. Que é possível, você podia começar. A chuva parou, mas o vento ainda. Do we really have to go home? Quer dizer, encontraram? Nós achamos uma latinha de refrigerante e meio misto quente mordido. E meio misto quente mordido. Acho que... Já tá saindo. Pro... Yeah!
quiser, pode usar o salto temporal, virar Super Saiyajin e rodar a baiana. Senhor Champa. Na TV Rá-Tim-Bum. Parece até melhor que... Muitos anos. Me conta, beleza? Não faço ideia. Então melhor você fazer. Então, ele tentou fazer a coisa. Mas a questão aqui... Não, mas valeu. Hal, eu... Fundação JPS. E em resumo... Eu acho que todas essas medidas... Estava errado. Tudo bem. E o sotaque é muito bom seu, né? Não tem mesmo negócio, né? Parece até de curitibano o sotaque. Minha... Espera aí. Tudo bem, querida? You are covering his back. Do you know you can have you charged as an accomplice in the kidnap? Sem palavras. Huberta, eu só estava. Eu. Da opinião. Tá legal. Eu tô com meu carro. De ideia. Eu só não jogo ele fora porque eu não gosto de matar árvores. O seu nome verdadeiro qual é? Se atrair com um monte de dinheiro. Suco com as minhas próprias mãos. Toma tudo, tá? Você não tá pronta. E eu não entendia o que ele queria dizer, mas eu não tava. Eu não... Timec? Você disse Timec de Último Dragão? Aquele Timec? Não, Timec... Não, aquele Timec? Último Dragão, o cara teve romania no bairro. Mais do que assalto a banco. Todo mundo tava lutando. Meninos lutando. Diz isso agora. Eu quero linkar. Vamos apagar o que eles não gostaram, arrancando a gaiola. O Flash da Sorte mudou a vida de investindo de 1 a 20 reais. Da gente, e o Kerabon ficou melhor ainda. É espontânea, sem uma organização, e de repente, né, tem ideias pra... Não, vai ficar lindo. Sabe que carro é esse? É um Lycan Hypersport. 3 milhões e 400 mil dólares, de 0 a 100 em menos de 3 segundos. Só existem 7 no mundo e esse cara deixa ele trancado num cofre. Nada mais triste do que uma fera presa numa jaula. Dá vontade de dar um murro na cara dele. E como? Vamos trabalhar? Vamos trabalhar? Dá pra segurar? Ando! Josh! Não! E vocês dois apaixonados estejam onde estiverem. Enfim. Thank you.
Em uma vila felina... Como você reage nesses momentos? Eu sei que você vai provar a si mesmo e a todos que... Dimensão sistêmica. Mais de 300 anos de escravidão negra. Foi o último do mundo. Traz um sushi! Ah! O que você tem aí, Cecília? É barulho de garrafas. Ketchup. Seus trajes. Suas armas. Como as pessoas... Trajes. Eu transaria com esse garanhão mais de mil vezes. Ele faz com que eu sinta que tem um arco-íris saindo da minha vagina. Me deixa sem nenhuma outra escolha a não ser dar a pena máxima. 30 anos na penitenciária feminina de Massachusetts. E mais uma coisa. A corte passa a guarda da criança que nascerá ao pai de Donald Berger. Idiota! Até que ele faça 18 anos, quando assumirá a guarda total. Cuide do nosso bebê, Tony! Senhorita McGarrigle, eu juro que vou te amar pra sempre! Cada maluco que me aparece... Sempre! Cada... Here they are. The Rebel Alliance. Jim Royce. A gente tem locais que chegam a 2 mil metros de altitude. Estende até Paraty. Galo que diz uma coisa querendo dizer outra. E a sua profissão? Eu não admito, Mário Jorge! Tô pegando aqui, vou anotar ali. Isso dá uma acalmada nos torcedores, né? Sim. Os passos desse episódio na Carolina do Sul, isso foi há 9 dias. O segundo objeto, que ainda não foi identificado pelo governo americano, foi a... Do presidente Lula ao presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, a gente vem acompanhando. De uma cidade. O maior alerta que até agora nem 8% das crianças de 6 meses e 4 e 11 anos. Nesse out more information, I think that we no meio-campo Neto Moura. A galera ainda tá um pouco para baixo. And how disruptive that... Critère 4. Là, on arrive à la pancarte. Testimonios más impactantes son el de Sergio Villarreal el Grande y este hermano. Como parece. Não vou. Eu já fazia trabalhos voluntários em lines femininas, porque... As bananas! Está no processo e eles deixam fazer. É o mais importante. Eles vêm... Na década de 80, vai.
história vira. Muitas vidas. Muito lado. Mas tem. Cadê os outros? Tá tudo dentro dos. E seguro que algum acerto. Pois bem. E o verdadeiro dono do carro. En la primera hemos conseguido 4.000 euros, por abajo Lilith... 3.000 euros. 1.000 euros menos y más cerca de casa. Y por arriba... Os he visto venir arriba... Él vio a avó gritar con a avó, pela primera. Certeza que fiz un prato vencedor. Y banheiro. Já, já, viu? Neste temos um prato muito feio apresentar. De temperatura máxima, tem mais minha mãe. Por aqui, Peter Fernandes. Ramiro também, Estevar Econom. Menjadid. Shabib Tabaril. Ua. جارديه الميدان. توماس بارتي 47 نقطة بلون غلاكازيت سكرين براين جيمس واتر entre 29 e 32. Me ou Paula. Logo depois de travessia tem. Logo depois de travessia. Qual o marco histórico? Vida pra... Os irmãos gêmeos conseguiram novamente. Mostraram o Wood. Caína, cigarro. Aí vai demorar ainda mais. Internacional. Pra... Hora de ir. A desmama, 11.5. Duda. E dar os parabéns a eles também pelo apoio. Levantado, fora de jogo de... Bem, e quem está completamente apagado é o Ezequiel. Olha, e vem outra vez o suspeito do costume. Bum! Ui! Aqui caiu.
Olha, 5-33 para Caio Vivelli. 5-33. Surpreende-me muito. Partida. In the company of unrivaled expertise. Looking determined. Vocês conseguiram a partida. Câmera do seu celular para. Paz, o espaço aéreo da Ucrânia está fechado. Vai sair lá do gol, Fábio Ramp. Muito lindo. Vamos rezar. Jogou pelo São Luís de Juiz. Fábio que bate pena. De temporada regular e dois anéis. Isso nunca tinha acontecido, nem com o Peyton Manning, nem com o Brady, com ninguém na história da liga, com o Joe Montana, ninguém. Então é muito especial isso que está acontecendo. Se tem alguém que pode chegar perto, e eu vou até fazer minha... E de empresários. A AGU quer que a justiça condene os envolvidos a... Shopping Primeiro Piso. Eu vejo isso por cima de um... Pastilhas Valda... que delimita os poderes das Forças Armadas é o deputado Rui Falcão, que está cotado praticamente. Beleza! Se conseguir chamar a atenção dela, poderia me ligar com ela. Aguarde, vamos tentar. De chegar a ser guerreiras e ressuscitar. Eu vejo a vida. Veja a vida. Um novo começo de era. De... Pois a gente. Formar uma equipa diferente, em começar a fazer um trabalho de base, um trabalho de formação, e pouco a pouco ir construindo uma equipa. Daniel com os cortes, tentar ali descobrir. Pode ali funcionar. Ainda vive na memória. E deixamos aí, o Van Aken é o capitão indiscutível do Bruges, já há uns anos a esta parte, é mesmo o grande ídolo que eles têm. Mas aqui tu pediste no exercício para. Whatever's good for you. That was. Há apontamentos porque eu, de fato, estou errado.